Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Bem, a partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1954 de hoje. Segunda-feira, 30 de abril de 2012, vamos às manchetes. Guia do emprego para a era digital. Você vai saber ao longo do jornal. Fogão enlouquece. Você vai saber a respeito do campeão da Taça Rio. Grátis, o pôster do campeão. A atriz Natália Dill disse assim ao número. Na sessão de AD, a boazinha Débora fica muito louca. Você vai saber a respeito da atriz Natália Dill. Essas outras notícias de capa de dia você vai saber junto com algumas notícias do site Afutico e com algumas notícias do protejoteusfins.org. Hoje tem selo meu 2, a promoção mini churrasqueira do dia, do seu jornal de dia. Como o Rio gosta de... Tem uma maneira mais fácil para fazer um churrasquinho dentro de casa. Promoção mini churrasqueira do dia. Rio elétrico, sem cheiro de fumaça, garantia de 6 meses. Dimensões 29 por 19 centímetros. Junte os selos e participe. Junte os selos e participe. Juntam 10 selos pagando R$19,90, você receberá uma mini churrasqueira do seu jornal do dia. Ok? Yes? O Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. Compre o Jornal Dia. Como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Tudo pronto pro churrasco? Prontinho, meu amor. 10 quilos de carvão, 30 litros de bebida e 3 quilos de farofa. Tá faltando a carne. Tá lá na sala. Busca. Jeito melhor de fazer um churrasquinho dentro de casa. Promoção mini churrasqueira do dia. Não tem cheiro nem fumaça. Junte apenas 10 selos mais R$19,90. Compre o jornal O Dia e participe. Será que eu tô esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Quem quer um Hareburger?
Conheça o Ministério Internacional crescendo em graça, o governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003. E o telefone é o Céu Operador 21-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar comentário, elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7:30 da noite e domingo às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@cagbrasil.com. E o site, www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Pero cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz Saudade, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Madrugada com Jesus Cristo Homem na Rádio Metropolitana, AM 1090 kHz, Rio de Janeiro. Diariamente da meia-noite às 5 da manhã. Ou no site www.metropolitana1090.com.br. Programa A Ciência de Deus do Ministério Crescendo em Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. Telefonema do SUS. O telefone toca e a dona da casa atende. Alô? Senhora Silva, por favor? É ela! Aqui é o Dr. Arruda do laboratório. Ontem, quando o médico enviou o exame, o senhor marido ao laboratório, um exame de outro senhor Silva chegou também. Agora não sabemos qual é o seu marido. Infelizmente, ambos os resultados são ruins. O que o senhor quer dizer? Um dos exames deu positivo para Alzheimer e outro deu positivo para AIDS. Nós não sabemos qual é o seu marido. Nossa, vocês não podem repetir os exames? O SUS somente paga esses exames uma única vez por paciente. Bom, o senhor aconselha fazer o quê? Eu aconselho que a senhorita ou que a senhora leve o seu marido para algum lugar bem longe da sua casa e o deixe por lá. Se ele conseguir achar o caminho de volta, não faça mais sexo com ele. As notícias, por favor. 20. Music Radio, WLS, Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Digital, grátis. Como usar redes sociais para subir na vida? Todas as informações sobre as profissões de agora e do futuro. Detalhes na sessão especial. Detalhes no caderno especial O Renascimento do Emprego. Nas páginas 28 e 29 na sessão de AD,
Boazinha, Débora fica muito louca. A atriz Natália Diu de Avenida Brasil surge nua em cenas quentes no cinema. Nas páginas 38 e 39 na coluna de Léo Dias, Narcisa Tamborindeg posa para Playboy. Pós vestida, claro, né? E disse assim: estou saindo da fase baleia. Na página 12, na seção Rio de Janeiro, carro é roubado com produto radioativo e está circulando no Rio. Nas páginas 20 e 21, na seção Economia, confira o listão com mais de 30 mil vagas em concursos públicos. Fogão enlouquece. Louco Abreu comanda vitória do Alvinegro sobre o Vasco, faz 2 gols dos 3-1 e ergue troféu de campeão da Taça Rio. Jogo começou a ser decisivo com reposição rápida de bola da gandula Fernanda Maia ao Fogão. Detalhes no caderno ataque do seu jornal de... E grátis, o pôster do campeão da Taça Rio, Botafogo. E o pessoal zoando o Vasco, hein? Mais uma vez, hein? Já zoaram o Vasco na final da Taça Guanabara, quando o Vasco perdeu para o Fluminense, e agora zoaram o Vasco quando perdeu para o Botafogo na Taça Rio, hein? Eita, pia. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Sacerdote italiano em zona vermelha buscando transexuais. Foi denunciado pela polícia italiana após ter sido visto sem o seu hábito em um lugar que é reconhecido pela oferta de sexo para os homossexuais e transexuais. Ao escapar, bateu contra 3 carros e em seguida golpeou fortemente os policiais. Roma. Um prelado que trabalha para a Secretaria de Estado do Vaticano tinha chegado a uma zona de prostituição em busca de prazer. Estacionou seu carro, tirou a batina e estava esperando dentro de seu carro para se encontrar com um transexual, anunciou 24 notícias, ou 24 notícias. Né? Neste momento, 2 policiais fazendo sua rotina normal pararam o veículo e o padre, sem suas vestes, tentou fugir, colidiu com 3 carros. Golpeou os policiais e que ao final, quando o alcançaram, admitiu que estava em um lugar de prostituição masculina e de transexualidade para encontrar só os adultos e não crianças. O que é a consciência pesada, porque nem lhe perguntaram, mas respondeu que buscava maiores, não menores. Talvez seja verdade, porque estes locais são caracterizados por jovens, que são os mais procurados pelos clientes. Igreja Católica pratica abortos. Espanha. Centros sanitários em Catalunha, os que têm participação da Igreja Católica, se praticam abortos. Catalunha, Espanha. Os hospitais envolvidos são o São Paulo, em Barcelona, São João de Déu, Esplugues de Llobregat, que pertence à Ordem de São João de Deus, e o Hospital de São Celoni, ou Terraça, localizado nos territórios da Arquidiocese de Barcelona e da Diocese de São Feliu e Terraça. Tais distúrbios de março passado levaram o sacerdote Ignasi Fuster a se demitir, apelando à objeção de consciência de sua posição como vice-presidente do Hospital São Celoni e sua posição na paróquia e em cinco, ou São Celoni, como queira, né? E sua posição na paróquia, e em 5 de abril, o sacerdote custódio Baester, levou uma carta ao cardeal Luiz Martínez Estache, mostrando preocupação sem resposta. De acordo com a liberdade de religião, o Vaticano, meses atrás, enviou uma carta aos sacerdotes deixando estes hospitais, os quais não os deram importância e continuaram a exercer suas funções. Mas, obviamente, Deus permitiu que essa necessidade do escândalo viesse à luz pública, porque não ficar um sem ser envergonhado. E agora, as notícias do site Ofo Chico. Daniel Sicarelli e Luiz Thunderbird apresentam seu programa na MTV. Ela e Thunderbird vão comandar o Provão MTV, uma disputa entre escolas. Daniela Sicarelli está de volta à TV, agora contratada pela MTV para apresentar o Provão, que vai levar bandas escolares para uma disputa musical em um palco com plateia. Junto com Thunderbird, ela participou de uma coletiva de imprensa na noite de segunda-feira, dia 23, segunda-feira passada, né, para apresentar o programa. A gata, que ficou um bom tempo na geladeira da Band, contou como foi a sua transição dentro da emissora. Durante os últimos 5 anos, desde quando ela estava na MTV, ela cursou a faculdade de Direito, chegou a terminar os estudos, mas ainda não fez a prova da Ordem dos Advogados do Brasil, OAB, mas garante que isso vai acontecer um dia. Eu comecei a faculdade de Direito quando estava na MTV.
estava fazendo programas e tinha de fazer faculdade. Tinha de decorar os textos, os Vídeo Music Brasil, e estudar para a prova. E as pessoas me perguntavam por que eu tinha feito algo que não tinha nada a ver comigo. Eu retrucava dizendo que tinha tudo a ver, porque o advogado também é o dono da oratória. Ele precisa ter esse dom. Ele precisava levar o conhecimento através das palavras e o apresentador também. A apresentadora conta que a experiência na sala de aula foi enriquecedora. Contudo, o início foi bem estranho, porque ninguém acreditava que ela estava realmente indo para a aula. Na vida as coisas vão se acrescentando. Tinha gente que falava que eu estava com a carreira feita e não devia fazer. É um desafio novo. Eu não precisava trabalhar como estagiária e continuar fazendo trabalhos com uma comunidade como eu fiz, mas quis uma nova experiência. Sexta-feira passada eu estava no Fórum de Santa Mara. No começo, no primeiro semestre, as pessoas acharam que era uma pegadinha. Ninguém acreditava que era verdade. Acharam que eu estava brincando. Ela também salienta que gostaria de ter outro programa solo na emissora e desmente um suposto desafeto com a Elis Jabbour, que teria ficado com ciúme com sua contratação. A apresentadora do Love MTV estaria preocupada com a chegada de Daniela, que já fez grande sucesso com o Beija Sapo. Tenho vontade de apresentar um programa de calouros, ainda é cedo para falar sobre isso. Fazer o povo beijar na boca, eu adoro. Morro de saudade do Beija Sapo. Mas como faz? Resgata isso. Eu conheço a Ellen da época de modelo. Nunca tivemos problemas. A gente tem problemas de relacionamento. Inventaram isso porque eu estou voltando. Mas não tem nada a ver. Rolou um papo com a Carol Ribeiro também. Mas não tem nada a ver. É, boa sorte a Daniel Scarelli e ao Luiz Thunderbird. Vamos lá, continuando aqui as notícias do site Ofuxico. A atriz é sequestrada e decapitada. A estrela de Bollywood, Meenakshi Thapa, foi vítima de crueldade. A estrela de Bollywood, Meenakshi Thapa, de 26 anos, originária do Nepal e promessa do cinema indiano, foi sequestrada e depois decapitada por dois jovens que procuravam fazer carreira como atores na indústria. O jornal The Telegraph indicou que os sequestradores decidiram raptar Meenakshi após ouvi-la falar sobre a riqueza que ela e sua família tinham. Aparentemente, eles fizeram um plano no qual convidaram a jovem para uma viagem ao povoado de Gorakhpur, localizado na fronteira na Índia com o Nepal, onde a detiveram, e informaram sua família que iriam uma recompensa para deixá-la livre, ou, do contrário, a obrigariam a fazer filmes pornográficos. Embora a mãe de Thapa tenha pago 60 mil rúpias, o equivalente a R$ 1.400, aos sequestradores, sua filha foi assassinada pouco tempo depois. Os criminosos que já foram capturados admitiram tê-lo estrangulado e decapitado. E agora, a última do Jornal André Amorim. Jornal cheio de notícias até o fim. Morre aos 66 anos o sambista de Cro. O cantor e compositor teve um infarto. Por volta das 11 da noite de quarta-feira, dia 25, morreu o sambista carioca de Cro, 66 anos. Diabético e com problemas renais, ele retornava de uma sessão de hemodiálise para casa em Magela, Baixada Fluminense, quando se sentiu mal e sofreu um infarto. Carlos Roberto de Oliveira, o nome de batismo do cantor, morreu no hospital. Ele era conhecido como Rei das Sogras, por suas músicas bem-humoradas e de duplo sentido, quase sempre citando as sogras. Nascido em Mesquita, na Baixada Fluminense, de Cro era mestre em retratar de forma irônica o dia a dia do subúrbio e da Baixada. Filho de uma conhecida mãe de santo da região, ele passou a infância na favela do bairro de Jacutinga. Seu apelido vem do tempo em que integrava a ala de compositores de um bloco de Nilópolis. Ele assinava as músicas com as iniciais do nome CRO, com o tempo de CRO e o de Cro. Junto com Moreira da Silva e Bezerra da Silva, foi um dos principais sambistas da língua humorística e com eles gravou o disco Os Três Malandros em Concert. Ele era casado há mais de 40 anos com Maria Madalena e tinha um filho, César. O corpo de Cro era enterrado, quer dizer, foi enterrado quinta-feira de 2006, às duas horas da tarde, no cemitério Jardim da Saudade, em Mesquita, na Baixada Fluminense. Muito obrigado pela companhia e pela audiência, o Jornal André Amorim. Fica por aqui. Fui.